livro jogado no chão aqui. Vou abrir direto no final. O livro bom a gente vê já direto no final. Vou ler um pedacinho meu que está escrito. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Conheço as tuas obras, que nem és frio nem quente. Bom seria se foras frio ou quente. Assim, porque és morno e não és quente nem frio, vomitar-te-ei da minha boca. Forte isso aqui. Parece coisa mágica, né? Vamos ler mais um pedaço. Porque dizes, rico sou e estou enriquecido, de nada tenho falta. E não sabes que és um coitado, um miserável, pobre, cego e nu. Aconselho-te que de mim compres ouro refinado com fogo, para que te enriqueças, e vestes brancas, para que te vistas, e não seja manifesta a vergonha da tua nudez, e colírio, a fim de ungir os teus olhos para que vejas. Eu repreendo e castigo a todos quanto amo. Sê, pois, zeloso e arrepende. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa, e com ele cearei, e ele comigo. Ao que vencer, eu lhe concederei que se assente comigo no meu trono. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Bonito texto, mas eu não entendo muito o que diz. Será que teria alguém para me explicar o que está escrito aqui? O que significa todas essas palavras? Ah, sabe o que? Eu vou jogar do mesmo jeito que eu encontrei. Mas no fundo, ao desgosto, à agonia, ao terror de não ser amada, ser vendida como mercadoria. Igreja, cadê você, igreja que
30 anos de solidão no meio do inferno, um turbilhão de sintomas da morte, todos os dias, dias após dias, o medo, a solidão, a miséria, neste deserto. Existe alguém para dizer por menos oi, tudo bem? Eu careço de liberdade, estou gostando de mostrar o caminho. Vamos, igreja, acorde, eu preciso de você. Muitos companheiros de céu já se foram, nem provaram o amor de Deus. Vamos, igreja, acorde, igreja. Quem vê os dois não vê aqui dentro, cansado de tanta propina, da troca de votos por pão, por leite, e por outra coisa, deixando as outras coisas que é necessário, a buscar os interesses de um povo que escolheu. Será que há alguém para me ajudar? Ajudar a ser diferente, a mudar o meu caráter, a ser um verdadeiro político, um José de Deus, um Daniel de Deus, um Davi de Deus. Mas tem alguém que pode me ajudar a mudar o meu caráter. Eu sei quem que pode me ajudar e que tem algo de Deus para mim. É a igreja. Mas a igreja está dormindo. A igreja está descansando. Ô igreja! Igreja! Ô igreja, eu preciso de ajuda! Igreja! Ô igreja! Igreja! Acorde, igreja! Me ajude, por favor! Socorro! Eu sei que Jesus voltará logo. E esse peso não sai do meu coração. As lembranças das bênçãos do gozo do Espírito Santo. Ai, que saudade estar na casa do Pai, de louvar o seu nome, de ouvir a sua voz. Ai, que medo daquele dia, das vidas do Senhor Jesus. Não sei da hora que saí dos seus caminhos. Agora só me resta dor, tristeza, solidão e vazio tão grande. Nada preenche. Igreja, só você pode me ajudar a voltar aos braços do Pai novamente. Igreja, parece que não me ouves, não me escutas. Igreja, cadê seus braços? Sumiram. E a parábola do filho pródigo, tu lembras? Igreja, acorda, olha pra mim. Eu não tenho forças para voltar sozinha, igreja. Acorda, igreja, socorro, igreja, acorda. Ei, me dá um pouquinho aí, para ajudar minha mãe. Ei, filho, me dá um pedaço de bolo. Todo mundo vai vir a cara. Diz que hoje não tem, hoje não dá. Deixa eu ver que o carro nasce. Ei, cadê meu pai? Cadê minha mãe? Cadê meus irmãos? A rua? A igreja? Igreja, acorda, igreja! Quem são vocês? Porque me olham desse jeito por apenas alguns dólares. E eu bebi tudo. Bebi até me expulsarem do bar. Meus amigos me pagaram e daí eu bebi. Minha família tem vergonha de mim. Meus parentes me desprezam. Acho que é mais uma sarjeta. Mas tem alguém que pode me ajudar? Igreja! Me ajuda! Eu sei que tu podes! Me ajuda! Ninguém me ouve. Eu tinha emprego, eu tinha dinheiro, eu tinha amigos. E hoje eu tenho uma dor insuportável, uma doença incurável e ninguém para me ajudar. Eu estava internada, ninguém para me visitar. Cadê meus amigos? Aonde que eles estão? Cadê a igreja que pregava sobre cura, libertação e restauração? Eu preciso de uma cura! Eu necessito ser curada! Igreja! Acorda, igreja! Eu preciso ser curada! Igreja!
Glória, glória. Pensou, Pai. Desperta por Deus. Desperta por Deus. Não faça um barulho. Vocês estão vendo que a igreja está dormindo? Nana, neném, que a cuca vem pegar. É assim que eu gosto da igreja, parada, dormindo em seu belo profundo sono. E quando a igreja dorme, eu destruo os lares, acabo com as vidas. E vocês, o que vocês podem fazer? Nada, se vocês estão sentados, parados e acomodados. Vou contar uma história para vocês, uma história muito antiga do povo de Israel. Um certo dia, resolveram invadir uma cidade chamada Jericó, uma cidade forte, próspera, com muitas riquezas. E Deus, vendo isso, falou ao líder daquela nação: de nada pegais, de nada tomais para si, porque tudo que tem lá é anátema, é maldito. Mas eu estava lá, no meio do povo de Deus. E sabe o que aconteceu? Tinha um homem no meio deles. E eu fui lá e falei para ele: pega que é bom, é só um golinho. Pega, é só um trago, não faz nada de mal. Mas eu porém, esconda debaixo da sua tenda, para que ninguém veja o que fez. E sabe o que aconteceu? Aquele povo começou a perder as batalhas, as guerras, começou a vir fome, doenças, tudo de mal, e ninguém sabia o que estava acontecendo. E hoje não é diferente, é igual. Faço no meio de vocês o que eu fiz no passado, ando no meio de vocês e vocês não se tocam, nem percebem, acham tudo normal. Aí você diz: faz parte, é assim mesmo. Não é verdade? Sim, né? Hoje temos algumas irmãs que deixam de vir no culto de sábado, no culto de Santa Ceia, para assistir a novela, porque é o último capítulo. O seu artista do coração vai estar lá. Ela não pode perder o último capítulo. E você, irmão, o que você pode fazer se deixa de vir no culto de ensino para assistir o jogo de futebol, o jogo clássico, vai jogar seu time, final da Eurocopa? Você não pode perder, mas o culto de ensino você pode. E vocês, jovens, que ficam no Facebook, todo dia, passam o dia inteiro no Facebook, só em mensagem. E vocês que ficam no WhatsApp, o dia inteiro, mensagem para cá, mensagem para lá. E o mais interessante, dentro da igreja, não presta atenção no que o pastor fala, do que ele está dirigindo ao culto, pregando, só marcando esquema, encontros, dentro da igreja. Não tem vergonha, não tem pudor. Vocês acham tudo normal. Vocês dizem: ah, se ele faz, eu também posso. Não é assim? Não é verdade? Quantos de vocês fazem a obra do Senhor relaxadamente? Só faz implorarem a vocês, se humilharem a vocês, porque vocês querem ser maiores que Deus. E eu adoro quando vocês fazem isso. O pastor tem que praticamente implorar de joelho, tem que te exaltar você, para você dizer assim: eu sou importante dentro da igreja. E quando pega para você, não termina o que começou. Critica quem faz e não ajuda você. Vocês são todos hipócritas na casa do Senhor. Eu gosto disso. Eu adoro isso. Eu gosto quando vocês fazem essas coisas
quando você entra em briga entre si? O que vocês podem fazer? Me diga, o que você pode fazer? Está sentado? Ou você que está dormindo aí? Ou vocês aí em cima que estão parados e acomodados, que não fazem nada para ajudar? Sabe qual é o salário de vocês? É a morte. O salário do pecado é a morte para vocês. E você, igreja? O que você pode fazer, igreja? Você está dormindo? Ó, uma deleita do Senhor, igrejinha. Não tem forças para fazer nada. Duvido que você tenha coragem de se levantar ou de acordar. Glória a Deus. É? Escutei um barulho? Jesus! Escutei alguma voz estranha? Eu sempre tenho mensagem para Como? entregar. Você acordou? A reunião. Não, pode Tudo aquilo dormir. que é ruim dentro de mim. Pode dormir. Mas nesse Eu te dei os meus momento, presentes Senhor, para você. eu vejo tudo aquilo que fiz. E me arrependo diante de Não, ele não ti. vai te escutar. E me coloco diante de ti. Ele não vai te Desejo, escutar. Senhor, virar o meu encontro. Ele não vai vir. Perdão, Senhor. Nunca vai vir. Perdão, Senhor, para que eu possa fazer a Aleluia. tua obra. O que está acontecendo? Glória a Deus. Que? Você está aqui? Não! Você não pode vir aqui. Ela é minha. Glória a Deus. Ela é minha. Aleluia. Ela rejeitou. Ela levou você. Ela aceitou os meus presentes. Minha igreja, minha noiva eleita, tem ouvido o seu clamor, levanta-te. Eu tiro de você hoje tudo que é de ruim. Não, que dê isso para ela. Deixe com ela. Devolva ela. Deixe. Você não tem esse direito. Ela rejeitou você. Hoje eu te restauro. Minha igreja, onde estão seus acusadores? Não. Vai e faça a minha obra. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Obrigado, Espírito Santo. Deus, Pela presença